fazendo aqui um peixinho frito, gente, pra comer com baião de dois. Olha aí que show. Que show, pensa como é bom. Olha, agora vou virar aqui. Gente, quando o peixe de vocês estiver pregando, às vezes a gente bota, e se não é antiaderente, né, gente, ele gruda, gruda feio. Às vezes a gente desmonta o peixe todinho. Aí o que é que eu faço? Retiro aquele óleo que tem, né, que tá ali, bota um pouquinho de margarina, deixa o fogo baixo, que ele descola rapidinho. E o seu peixe fica do meio, bem inteirinho, claro, você não vai comer inteiro, né, mas fica bonitinho, o peixe... É, as postas tudo inteirinha, daqui a toda esfarelada, né? Já aconteceu comigo várias vezes. Então é isso, gente. Se o seu peixe grudar, coloca, retira o óleo que tá fritando e bota um pouquinho de margarina. Aí, tá vendo? Esse aqui tava pregado. Eu fiz esse procedimento, gente, tá aí. Meu peixe ficou, ó, inteirinho. Viu? É vivendo.